Olha, galera, acabei de tirar aqui, ó, um frango com batata. Agora o caldo, eu vou fazer um delicioso pirão. Olha que maravilha, um delicioso pirão com o caldo do frango. Aí deu. Olha que maravilha, galera. Eu gosto do pirão mais duro um pouco. Olha aí, ó, a maravilha que ficou. Maravilha, maravilha, galera. Aí agora eu tirei aqui o frango e o pirão está aqui. Que maravilha.